Ô Suelen, desses animais aqui, quais são os animais que são domésticos, que podem viver na casa das pessoas, perto delas, dentro de casa? Isso. Agora tu vai pegar os animais silvestres. Pega os animais silvestres e bota na floresta. Muito bem, Suelen. Desses animais aqui, quais são os animais que vivem na fazenda? Isso. E os animais que vivem no fundo do mar? Bote lá. Tu vai dizer o nome desses animais que estão aqui em cima. Que animal é esse? Leão. E esse? Urso. E esse? Coelho. E esse aqui? Cachorro. Muito bem, Suelen. Desses animais aqui que tu falou o nome, eles são alguns dos animais que têm o corpo coberto por pelos. Agora vamos dizer o nome desses animais aqui embaixo. Esse aqui. Coruja. Coruja. Águia. Águia. Muito bem. Urubu. Peru. Esses são alguns dos animais que têm o corpo coberto por penas. Encontre o alimento que cada animal fornece. A vaca, ela fornece qual alimento, Suelen? Sim. Muito bem, Suelen. A galinha. O porco. A abelha. Muito bem. Suelen, olha a árvore aqui. Lembra que tem aquela falou que era dividida por partes? Sim. Tu vai me mostrar cada parte que eu vou falando, tá? Onde tá as flores, o fruto, as folhas, o tronco, esse aqui é a raiz. Cadê a raiz da árvore? Esse é o tronco, cadê a raiz? Muito bem, Suelen. No meio ambiente, não podemos jogar o lixo na praia, nas ruas. Temos que economizar água na hora de escovar os dentes. Não é para deixar a torneira ligada, só liga na hora que for usar. A mesma coisa o chuveiro, ó. Quando tu tá se saboando, desliga o chuveiro. E também não é para estar gastando a água, ó, na mangueira. Para regar as plantas, usa o regador. E para lavar o carro, ó, usa o balde. É só colocar água no balde, tá certo? Para lavar o carro, para economizar água. E o lixo? Também é muito importante a gente separar o lixo para a coleta seletiva, para fazer reciclagem. Vamos separar o lixo no vermelho, bota o plástico. Deixa aqui dentro. Aqui assim. Lá. Aqui, pronto. No azul colocamos o papel. No verde, o vidro. No marrom, o orgânico. No marrom é o orgânico. Isso, resto de casca, de frutas e legumes. No amarelo, metal. Qual é o tipo de roupa que tu usa num dia ensolarado? Muito bem, Suelen. Agora pega o casaco e coloca no dia de... Muito bem, Suelen.